Deixa de jogar. Ei. Eu aí caí no chão. Eu vou jogar Meteu! O jogo ruim. Esse é o pior que o Doninho. Só sai, é melhor.
amanhã tem treino, ó, doido. Sábado. A idade não é livre, é só 17, 15 anos. A gente, domingo que fechou, é livre. 20 anos, 40 anos. E o André, que ele é bem. Vai, terminou?